Olá, meus amigos e amigas dos ferros, sejam bem-vindos para mais um vídeo no meu canal. Não se esqueçam, se inscrevam se você acha contundente, se você acha interessante, se você acha poético o que eu falo aqui dos meus reacts. E hoje nós vamos comentar exatamente o que vocês pediram. Então clica no link aí para você. Primeiro clica para se inscrever, faz favor para mim, tá bom? E escreva aí no comentário o que você quer. Reagir ao quê? Algum confronto épico que você acha que foi injusto ou que acha que foi polêmico, porque teve muitos polêmicos. Na verdade, assim, resultados polêmicos, a cada 5 campeonatos tem 2, né? A cada 5 campeonatos você pega uma categoria que realmente não entendeu o porquê daquilo ali. Então, este é um comentário que vocês pediram e eu vou comentar sobre o Mr. Olympia de 2002, que na verdade não é o Mr. Olympia. Agora eu vou comentar sobre os idiotas. É o Mr. Olympia de 2002, que o Dorian já tinha parado em 2002. Mas em 2002, o Coleman ganhou pela quarta vez. Na verdade, quinta. Eu tô muito foda hoje. 98, 99, 2000, 2001, 2000. Quinta, lógico. Falei desde o princípio, suspeitava desde o princípio. 2002 foi um Mr. Olympia em que, no Mr. Olympia, o Gunther Schlierkamp, que é este que está à sua esquerda no vídeo, o Gunther, que é um alemão, radicado nos Estados Unidos, um gentleman, um doce de coco praticamente, até porque ele é brancão, um doce de coco, e eu treinei com ele. Fala que eu tô mentindo logo no início do vídeo pra você. Por quê? Ele veio pro Brasil em 2006, quando eu fui campeão paulista overall. Depois fui, enfim, eu fui tudo, um monte de coisa ali naquele ano, que foi um ano de muita realização. E nesse ano ele veio pro Brasil com 152 quilos de off. E ele fez uma apresentação pra nós. E ele veio no meio de nós, no meio da galera. E nós todos fizemos perguntas pra eles e tudo mais. Valdemar Guimarães, Fernando Marques, todos meus amigos estavam todo mundo junto. Durante a coletiva de imprensa, quando ele tava fazendo a coletiva de imprensa também junto com a palestra dele, ele tomou pelo menos 2 shakes de 700 ml. Shake muito, muito. Teve um que ele colocou, eu lembro, que ele colocou 6 medidores de whey, cara. Então, ele fez isso com aveia, depois comeu outras coisas e tal. E teve uma no repeteco do treino dele aqui no Brasil, foi no dia seguinte. E no dia seguinte nós estávamos todo mundo, assim, os caras mais próximos dele, até porque ele teve intérprete, né? Que era o... agora não vou lembrar, não é Márcio Barbosa. Agora fugiu um amigo nosso da NABA, que ele é repórter, foi repórter muito tempo da TV Bandeirante. Isso não tem nada a ver com o React. Então vamos ao React desse campeonato, chama-se Show of Strength. Só que eu tenho que contar a história. No Mr. Olympia 2002, o Gunther era o maior e o mais definido. E o Ronnie Coleman foi campeão e o segundo era o Kevin Levrone, que foi o eterno vice-campeão de muitos campeonatos Mr. Olympia, que a gente ficou meio preocupado, putz, foi injusto ou não. Muita gente deu pro Kevin em primeiro lugar, eu daria pro Gunther, porque o Gunther era o maior e o mais definido. E um dos mais proporcionais, tinha vários proporcionais, assim como Chris Cormier, que é um grande parceiro de treino do Flex Wheeler. Neste ano, 2002, o Flex voltou depois de ter feito uma cirurgia e tal. Só que o Coleman não merecia, aos meus olhos e aos mais de 5 mil pessoas que estavam no evento. E o Gunther foi quinto colocado. Foi tão ridículo. Todo mundo. Foi a maior ovação da história do bodybuilding, do Mr. Olympia e do bodybuilding. O tanto que os árbitros foram vaiados. Gunther Schlierkamp pegando em quinto. E ele fez assim. Chegou no microfone, parou e falou: no dia de hoje, a minha colocação foi vocês que deram. E saiu. A galera... né? E tal. Foi do caralho. Foi do caralho. E aí, o que aconteceu? Todas as previsões estavam certas, porque 2 semanas depois do Mr. Olympia 2002, aconteceu esse campeonato na Europa, Show of Strength. E o Gunther Schlierkamp foi campeão e foi a primeira vez na história que um Mr. Olympia, durante o seu reinado, foi destronado. Parada de shape de frente, para começar. O shape do Coleman é incrível. Por causa, você pode perceber, os dois estão em linha, tem a linha de cintura não tão estreita, mas são tão absurdamente largos de músculo e de estrutura óssea da cintura escapular, que fica a cintura triangular. É absurdo, é muito, muito foda. Então aqui, por exemplo, nessa parada de shape de frente, óbvio, o Coleman não tá travado tudo, mas no vídeo dá para perceber. Gunther é campeão. Gunther tá mais seco, ó.
duplo bíceps de frente. Quando você olha, você já percebe que a qualidade da perna do Gunter está melhor do que a do Coleman. O braço maior, mais volumoso, com o mesmo tom de definição, triangulamento, linha de cintura, os dois são iguais. Então, eu olhando aqui, ó, primeira vista, eu já olho e já dou pro Gunter em primeiro lugar. Então, a primeira pose, segunda pose, aqui não tá exatamente de frente, porque foi cortado e tal, mas o Coleman, ele pós, vou voltar a falar para vocês, é uma coisa muito ruim para falar, né? E muito petulante da minha parte, mas modéstia à parte, eu sei que tô falando. Coleman posava muito mal, expansão de dorsal de frente, peitoral de lado, tríceps de lado, ele não sabia o que estava fazendo. Tava fazendo uma pose realmente, sabia o que estava fazendo, lógico que estava fazendo, quem sou eu, né? Mas tava posando errado, gente. Ele tá pressionando o peito, ele jogou o ombro para frente, espreme o peitoral, mas as costas não saem. Quem posa dorsal de frente bem? Dorian Yates, Lee Haney, esses posam realmente esse excelente, uma parada na pose de shape de frente, que você, de dorsal de frente, que você se impressiona com as grandes dorsais e assim o escapular fica mais larga. Então, nesse caso em específico, o Gunter está com a mesma qualidade, na verdade mais qualidade do que o Ronnie Coleman, com as pernas bem cortadas. Aqui tá meio difícil dar um confronto, mas eu lembro de ter visto esse vídeo e muitas, várias vezes. Gunter foi campeão, até encaixou a pose melhor. Peitoral lateral, olha como o Coleman posava mal peitoral lateral. Percebam, quando ele estava na melhor forma, qualquer pose que ele fazia, melhorava, ficava bom. Ele ganhava todo mundo, que era do caralho, era muito grande, muito definido. É muita definição. E aqui não estava nem definido, nem volumoso, como ele costuma. E o Gunter, olha lá, super imponente. Até o posicionamento das pernas fica melhor, ó. Maior femoral, maior glúteo, o peito muito mais bonito assim do que assim, que é o Coleman forçar o peito para dentro, ele força o peito para dentro e o ombro. O Gunter expande o peitoral e aparece aquela caixa bonita, o peito bonito. Então, infelizmente, por Ronnie Coleman, se ele posasse direitinho, ele teria mais facilidade para ser um pega maior e quem sabe ganhar do Gunter. Gunter, campeão aqui na pose de peitoral lateral. Aqui de costas. Percebam que ainda o Ronnie Coleman tem um conjunto de glúteo isquiotibial, um conjunto de glúteo isquiotibial muito seco. Mas olha a forma física que o Gunter entrou. Ó, perna bem maior, mais volumosa de isquiotibial. O Coleman tá virando mais para fora, ainda o glúteo dele é um absurdo de formato. Mas olha só, o Gunter estriado, seco, adutor saindo, posterior, uma proporcionalidade melhor de costas. O Coleman tinha perdido muito volume muscular nesse ano de 2002, porque ele ficou escutando os haters, ele ficou escutando mas a cintura dele, o abdômen, não sei o quê. Foi lá, perdeu peso nas últimas semanas, inclusive ele perdeu peso a ponto de ficar ruim, basicamente o rosto ficou cadavérico e ele realmente perdeu o volume em geral. E aí já mostra aqui no duplo bíceps de costas que o Gunter estava melhor em tudo, melhor em braço, melhor em ombro, as costas do Coleman ainda é mais espessa, mas o do Gunter estava mais seca, com qualidade melhor. E mesma qualidade do... Enfim, Gunter ganhou de novo, duplo bíceps de costas. Aqui, expansão de costas. Aqui, o Ronnie Coleman, ele mostra realmente que ele posava mal, apesar de ele posar de costas com o glúteo totalmente estriado, formato borboleta absurdo, isquiotibial seco. Ainda assim, olha a lombar lá. Mas olha só a expansão da linha de dorsal e a linha de cintura escapular, tava estreita, ele encolhe o ombro para frente, fica, eu acho horroroso, gente, de verdade, eu sou fã do Coleman, para mim é o maior e melhor bodybuilder que já subiu no palco de musculação, na história da musculação, mas infelizmente ele posava mal algumas poses. Nesta pose em específico eu dou para ele, apesar de achar que a cintura escapular tá muito cava, é que a diferença de lombar foi bem grande e o glúteo também. Então, a teoria que o Coleman ganhou nessa pose. Aqui, mais musculoso, aqui já dá para você ver como o Gunter estava bem superior. Volume maior de tudo, Coleman também é volumoso e tudo mais, as pernas extremamente cortadas e ele acertou a pose. O Coleman estava também com um semblante mais cabisbaixo, justamente por causa das vaias que ele ganhou no Mr. Olympia 2002. Por muita gente contestar, dizendo que ele não merecia ter ganhado, e tudo mais, então ele estava realmente com autoestima baixa, isso é básico, você sabe como é que funciona, menos entusiasmo, menos projeção, nisto o Gunter ganhava de todo mundo, porque ele é muito simpático. Cara, aqui no Brasil, cara, o cara abraçou e beijou todo mundo, o cara posou para todo mundo, nós né, treinamos costas junto lá, enfim, o cara é sensacional, realmente é uma pessoa diferenciada, sabe? E neste ano, mais uma pose, mais musculoso, também ele conta, ó,
Além de ele estar com qualidade muscular melhor do que a do Coleman, o que é muito difícil, ele está maior do que o do Coleman, que é o Coleman, que também é muito difícil. Aliás, as duas coisas que o Ronnie Coleman mais triunfou são volume e definição. Esse react de hoje saiu não é que saiu curto, é uma ideia bem bacana para mim passar para vocês. Quando você for escutar alguma crítica, só escute críticas construtivas de quem construiu alguma coisa. Hater de internet que entra para ficar enchendo o saco não é árbitro, não é coach, não é nada, nem atleta deve ser. E a maior parte dos caras do próprio esporte que entram para hatear as suas páginas, ele não tem tempo nem para a vida dele então. Ou melhor, ele sobra tempo. Ele poderia cuidar muito melhor da vida dele, mas ele tem um problema de vir falar algumas imbecilidades para todo mundo. Então, de uma forma geral, o Coleman neste ano foi derrotado nesse campeonato e deveria ter sido derrotado no Mr. Olympia, justamente porque ele escutou os haters. Ele escutou as pessoas de má influência falando sobre a linha de cintura, linha de cintura, linha de cintura. Assim como eu falei diversas vezes sobre linha de cintura, que ela não pode ser um fator crucial para alguém ganhar campeonato de musculação. Por quê? Porque nós estamos falando de um campeonato de músculo. Campeonato de músculo precisa ter músculo, óbvio, né? Então, se você tem mais músculo e mais condicionamento, não tem como você perder. E o Coleman sempre foi assim. O Gunter foi lá e ganhou dele justamente nesse campeonato, justamente porque ele estava mais definido e mais volumoso. E ambos são proporcionais, ambos são triangulares, ambos têm todo um conjunto muito completo. Só que a diferença é que o Gunter posa muito melhor do que o Ronnie Coleman. Então, praticamente todas as poses ele ganhou, só perdeu na expansão de costas, que o Coleman conseguiu, além de travar mais o glúteo, mais bem feito, ele conseguiu expandir a ponta da dorsal, da lombar, aparecer com corte, então visualmente dá mais condicionamento. Mas os dois estavam num pau a pau, mas o Gunter mereceu ganhar. Então comente aí em qual tipo de confronto que você quer que eu comente aqui. Não se esqueçam que no site da Official Pharma você encontra todos os manipulados, essa linha Black, ó. Esse aqui, ó, Fome Control, para você come igual um porco curuno na beira do brejo, está fazendo sua dieta. Official Pharma Carinha Black foi desenvolvida por Cariani e Kaminsky. E a Testo Extreme. Esse aqui tem um manipulado para melhorar a sua capacidade de... Chama-se pau no queixo. Tá? É o Testo Extreme pau no queixo. Site Official Pharma, deixo o link aí para vocês. Vocês entram e fazem a sua manipulação. Não precisa comprar só a linha Black. Tem produtos prontos, tem ATP, tem triptofano, tem diurético. Tudo o que você precisar, desde que seja recomendado pelo seu nutrólogo, nutricionista ou médico. E no site da GSN, você tem 20% de desconto com o cupom Sardinha nos produtos da Darkness, da Integral Médica e da Mr. Tust. Caiu lá no meio. Olha só, não se esqueçam, você comenta o que você quer e eu faço um react só pra você. E fala que eu tô mentindo. Sejam bem-vindos para mais um vídeo e até o próximo.